Pessoal, vamos falar sobre a situação na Ucrânia, o que, que teve de novidade de ontem para hoje e vamos falar sobre um discurso muito importante que o Zelensky fez ontem com muitas informações sobre a guerra, bem interessante mesmo. Essas notícias foram sugeridas por Neyves, Peterson Alves e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu as notícias, obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, uh, embora não esteja marcado aqui as, as batalhas, ocorreram sim batalhas ontem aqui na região de Luhansk, particularmente em Siviera e Lima. Foram os dois lugares que foram muito atacados ontem. Aquela frente aqui em Popazna, que avançou bastante, a gente estava até preocupado com ela. Continuamos preocupados com ela, porque ela não regrediu, na verdade, ela parou uh, não avançou ao, no dia de ontem, mas de qualquer forma teve muita batalha nessa região aqui, como eu disse. Principalmente em Lima. Lima sofreu muito, é, ainda está em, em posse dos ucranianos, mas tem sido atacada com muita força pelos russos. Né? Ou seja, tudo indica que os russos estão fazendo essa última tentativa de fechar pelo menos o oblast de Luhansk. Né? Luhansk é uma das repúblicas separatistas, é que está a maior parte dela já nas mãos dos russos, então falta só esse pedacinho aqui. O que falta em termos de cidade mesmo é se e Siverodonetsk. O resto tudo é vilarejo pequeno, então parece ser esse o objetivo final deles aqui. Continua essa batalha toda, mas cada vez com menos ímpeto. Né? Aqui em Zion teve ainda algumas tentativas de avanço também, algumas manobras ofensivas, mas nada que tivesse sucesso de fato. Né? Ou seja, continua a mesma estratégia ucraniana aqui, de até deixar os russos avançarem um pouquinho quando for o caso, mas sempre focando em produzir baixas no inimigo. Gerar muitas baixas lá. né E de fato, os russos têm conseguido cada vez menos ter essa essa força ofensiva. Chegaram aqui na tal fase 2, achando que iam tomar a coisa toda, que ia ser a maior guerra da, da, desde a da Segunda Grande Guerra. E no final das contas, se você olhar o mapa do dia 18 de abril e o mapa de agora, vai ver que sim, eles avançaram um pouquinho, mas não foi nada significativo no final das contas. né E segundo o Instituto para Estudo da Guerra, aqui o que eles estão dizendo é que na verdade, eles estão reparando que os russos já estão focados em cavar e reforçar posições defensivas, ou seja, estão cavando trincheiras aqui nessa região toda. O objetivo russo agora já é aquele que a gente imaginava de tentar manter o território que eles conquistaram nesses primeiros dias. Né? É realmente uma coisa que não dá para chamar de outra coisa que não seja uma derrota, mas ainda assim, alguma coisa preocupante para a Ucrânia. Né? A Rússia queria tomar a Ucrânia toda abandonou Kiev, abandonou tudo, tentou pegar Dombais, pelo menos não conseguiu também. Dombais seria não apenas o oblast de Luhansk, mas também o oblast de Donetsk, né, que vem até aqui, essa linha que está por aqui, está muito longe de conseguir esse, esse essa região de Dombais toda. Os russos muito pouco provável que consigam essa altura. O que eles estão tentando é um mínimo de é, de avanço e fechar posições defensivas, né? Isso não é bom para a Ucrânia, isso é algo que realmente é preocupante, porque certamente isso vai vir acompanhado também de uma pressão para tratados de paz, ou seja, a Rússia vai querer forçar um tratado de paz, um cessar fogo e coisa e tal, porque ela sabe que nesse momento é o melhor para ela. Ela própria sabe que é muito difícil ela manter essa área aqui quando começar a contraofensiva ucraniana. Eles não têm pessoal para isso, o pessoal que está aqui já está totalmente desgastado, né? Tem gente que está aqui desde o dia 24 de fevereiro, tem soldado russo que não voltou na Rússia esse tempo todo. Então a melhor forma da Rússia conseguir manter essas áreas que ela conquistou é se ela conseguiu cessar fogo, não, vamos parar a guerra, vamos negociar e coisa e tal. Isso é uma armadilha bastante séria. E a gente já tem visto gente falar sobre isso por aí. Ah não, o cara da França falou, da Alemanha falou, não sei o que lá, cessar fogo e coisa e tal. Isso não é a solução. A Ucrânia já fez isso no passado o Dombás aqui, essa região aqui separatista que você está vendo nessa linha vermelha mais, é, mais forte, foi justamente isso. Né? Chegou em 2014, a Rússia invadiu a Crimeia, criou esse movimento separatista, que todo mundo sabe que é o exército russo que está ali, não tem movimento separatista nenhum. E no final das contas, é, aí chegaram no cessar-fogo em 2015, e aí ficou parado. Pronto, aí a Ucrânia não pôde retomar essa região aqui dela, não pôde retomar a Crimeia. Ela, em tese, trocou esses territórios por pais, só que não teve paz, né? Acabou que demorou só um tempinho depois e o pessoal atacou de novo. Vai acontecer a mesma coisa se fizer agora. Ah, não, vamos então parar essa fronteira aqui, vamos congelar, é melhor ter paz, vamos parar de brigar e coisa e tal. Ela sabe que isso daí é só uma questão de tempo para daqui a 5, 10 anos, sei lá, a Rússia vir e começar a atacar novamente para tentar ganhar mais território de novo, né? Enfim, uma outra informação que a gente teve de Mariupol é que, oficialmente, segundo o governo, eles já saíram totalmente de lá. Mesmo, mesmo os líderes das brigadas do movimento Azov, do, do, da brigada Azov, mesmo os líderes se entregaram para os russos. Essa foi a ordem explícita do governo ucraniano. Né? Das duas, uma nesse caso. Ou uh, realmente se entregaram, não tinha outra alternativa, tinham que se entregar e coisa e tal, pode ser isso ou então realmente resolvendo fazer uma missão secreta secreta, porque missão secreta que você fala na internet não é secreta, né? Então, é, é, deve, uma das duas coisas aconteceu, né? Provavelmente os caras se entregaram mesmo, como eu falei, o que eles estavam falando ali já, é, certamente era com relação a identificar corpos e coisa e então, tal, identificar os mortos, enfim. É, agora a questão toda é se vamos conseguir fazer a troca de prisioneiros e esse pessoal voltar para a Ucrânia. Esse é o grande desafio agora, é, Existe aqui uma. O, o, esse cara aqui é um, é um voluntário canadense que está próximo a Kerson com as tropas ucranianas e ele tem mantido essa, essa esse reporte direto do, do Frontline. Né? E o que ele está falando aqui também vai ao encontro ao que disse aqui o Instituto para Estudo da Guerra, né? que os russos estão principalmente focados agora em fazer posições defensivas. Né? Então ele está falando aqui que eles colocaram muitas minas. É, é, os russos estão preparando para um conflito empatado, ou seja, para congelar isso aqui do jeito que está, e não, não vão avançar mais, mas querem manter o que eles têm. Né? Ele fala aqui também sobre a represa de Nova Kakovka, que é essa represa que tem aqui. ó. Aqui tem uma represazinha, Nova Kakovka, é, e essa represa parece que eles abriram, os russos abriram as portas no volume máximo, de forma a alagar toda a região, em torno de Kherson aqui. Repara que Kherson é uma cidade que está em poder dos russos aqui, mas ela tem mesmo toda uma região alagadiça no entorno aqui, e os russos, de propósito, alagaram essa região. Isso só pode ter uma explicação, que é justamente os russos querendo evitar o avanço dos ucranianos. Né? Eles sabem a região alagada é ruim para você avançar com blindados, por exemplo. Então eles alagando essa região aqui, eles dificultam uh, uma, uma ofensiva ucraniana. e uh, Fala também alguma coisa sobre traidores e coisas. Então a gente vai falar um pouco sobre isso também. Mas basicamente essa é a, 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 o ponto central que ele coloca aqui. Parece que o tom é esse. Os russos estão migrando para posições defensivas. Com exceção lá dessa, dessa partezinha aqui de Luhansk, que eles ainda estão lutando. No resto do, da frente de batalha eles estão adotando posições defensivas. Né? E, bom... Uh, o zelensky também falou isso no discurso dele o discurso dele foi ontem para uma para uma, uma uh, universitários alunos universitários de uma universidade lá em kiev e ele fez esse discurso mas foi televisionado então ele falou muita coisa muita coisa interessante mesmo e uh, uma delas é que olha só o Dombás, ali a região realmente está uma um inferno completo estão destruindo tudo lá e uh, é o que a gente tem de informação também é que lima está Quase toda destruída, se o Donetsk também, os russos estão bombardeando o tempo todo. É para os civis saírem o mais rápido possível, porque é o tipo da coisa que não tem como garantir que vai segurar isso daí, e muito menos que vai garantir a segurança dos civis nessa região. Não tem muito como fazer isso. Né? Além disso, nesse discurso que ele fez, ele falou sobre é, que existem, neste momento, 700 mil soldados defendendo a Ucrânia. Isso significa que o treinamento do pessoal que foi convocado no dia 24 de fevereiro, no início da guerra, já está chegando ao fim, porque ah, o efetivo total ah, das Forças Armadas Ucranianas é de cerca de 300 mil soldados. Desses 300 mil, 60 mil estão de dedicados ao esforço de guerra específico lá no Dombás. Né? É lógico que a gente tem que levar isso em consideração, o resto da Ucrânia também precisa de proteção, você não pode deixar também sem, sem guarnição lá. Então, esses 60 mil estavam lutando lá em Dombais e agora ele está dizendo que tem no total 700 mil defensores da Ucrânia em brigas em todo o país. Ou seja, isso significa, em última análise, que os, os convocados no dia 24 de fevereiro já se uniram às forças ucranianas. Provavelmente isso aconteceu há pouco tempo. E isso pode indicar também que estamos mais perto do que a gente imaginava da, uh, da contra-ofensiva ucraniana ampla nessa guerra. Como eu falei para vocês, essa era a minha expectativa mesmo, que a gente teria muito em breve uma, um fim dessa guerra ofensiva russa e isso iniciaria uma contra-ofensiva ucraniana de grande porte, justamente porque a Ucrânia sabe que não pode deixar esse terreno aqui. Se deixar parar a coisa, os russos vão começar com esforço diplomático, tentar fazer cessar fogo e a coisa não vai ficar boa para a Ucrânia. Porém, outro dia a gente viu a reportagem do pessoal do próprio exército ucraniano falando que eles esperavam que isso acontecesse em agosto, que só no final do verão que eles iriam realmente começar a grande contraofensiva deles. Então, a verdade é, não sabemos no momento se realmente vai ser agora, se vai ser em agosto, talvez o pessoal. Lembra? O total de efetivo que eles querem para essa contraofensiva é um milhão de soldados. Eles falaram, eles têm 700 mil agora. Eles estão treinando mais soldados. Né? Esse treinamento, a gente fala que começou no dia 24 de fevereiro, mas é lógico que é uma coisa contínua. Né? Todo dia eles estão chamando mais gente, estão treinando, estão deixando a pessoa pronta e coisa e tal. Então é, é algo contínuo, continua ao longo do tempo. Então, provavelmente, eles querem chegar a um milhão antes de começar essa contra -ofensiva. Pode ser que seja mesmo então agosto, como eles estão falando, ou pode ser que seja antes. Né? O fato é que também o Zelensky falou que para. Para os ucranianos se prepararem para, um, para uma guerra bastante sangrenta. Esse último, segundo ele, essa última parte da guerra vai ser a mais difícil e a mais sangrenta. E faz sentido isso, né? porque justamente a forma como a Ucrânia tem lutado agora é evitado é, danos próprios, lógico, evitado que os russos avancem, mas, mas principalmente focado em depletar as forças russas, matar soldados, quebrar tanques. Ou seja, tirar a força dessa força de guerra russa. Né? Esse era o principal objetivo. Só que é, isso é fácil para a Ucrânia, por quê? Porque ela está na posição defensiva, ela está evitando que os russos avancem. É muito fácil para ela fazer esse tipo de coisa. Para ela retomar o território, ela tem que partir para a ofensiva. E a ofensiva é sempre mais difícil do que a defensiva. Né? Tanto que é, o que a gente tem de números até agora, eu falei sobre isso outro dia. É, números feitos dão conta de que a, a Ucrânia tem um morto para cada 7,3 mortos russos. Ou seja, é um, é um parâmetro muito bom. Realmente, a, os ucranianos estão causando muito mais dano aos russos do que tendo, esse, recebendo esses danos. Né? Porém, a verdade é que a, para ir para a ofensiva, a coisa muda totalmente de figura. Os, os russos estão cavando trincheira, estão se preparando mesmo para ficar na defesa. E os ucranianos vão ter que atacar. Nessa situação faz sentido que o Zelensky falou aqui, que essa última parte da guerra, que vai ser a contra ucraniana, vai ser a mais sangrenta. Né? Eu espero que, com os armamentos mais modernos e coisa e tal, não, não seja, não inverta essa, esse número né, de 7,3 mortos de, do, do ataque para um da defesa. Certamente isso tem muito da incapacidade russa, da corrupção russa. A gente fez até um vídeo sobre isso lá no canal Visão Libertária ontem sobre um diário de um soldado russo que estava aqui em Zio até o mês passado então uh, mas embora não vai ser 7,17 ucranianos para cada russo no avanço da Ucrânia mas vai ser certamente mais do que um para um tá? quem ataca sempre tem é, mais perdas do que quem defende né então é, é isso daí. Parece que em termos militares a situação é essa, tirando essas ofensivas aí desesperadas russas finais aqui, é a coisa toda está estabilizando e os russos estão partindo para a defensiva, o que não é uma coisa boa. Bom, isso aqui foi uma coisa muito triste que está acontecendo, né? Inclusive o, o próprio aquele, é, sniper canadense, o voluntário canadense que estava falando disso também sobre a questão da, da repressão aos ucranianos em Kherson, né? Essa mulher aqui é uma ucraniana é, que estava lá em Kherson e ela é, falou nas redes sociais contra os russos, criticou os russos e coisa e tal. Os russos foram lá, pegaram ela em casa e repara como é que ela está com o olho meio inchado e coisa e tal. E agora ela foi obrigada a dizer, né, a filmar dizendo que não, pedindo perdão aos russos, que não que os russos são bons, são bons estão nos liberando aqui em Kherson. Coisa típica de guerra, só russo vai achar que alguém vai, vai achar que isso aqui é verdadeiro. Igual aquelas entrevistas que o pessoal chega lá em Mariupol e vê o pessoal lá falando, não, agradecendo aos russos. Lógico, cara, os caras estão com arma na sua cara, você não tem outra alternativa. É lógico que o civil vai falar o que o russo quiser que ele fale. Né? Teve até uma, uma ucraniana que foi liberada a, a, ali na região de Kiev que falou que teve um filme bem no iniciozinho da guerra em que algumas pessoas lá da cidade de Bucha, ali da região de Irpin e coisa e tal, agradeciam aos russos e coisa e tal por estarem liberando eles e coisa e tal, e a mulher falou que não, que o cara apontou arma mesmo, ameaçou matar minha filha. Aí você fala, pô, você vai fazer o quê? Não vai falar? Vai falar, né? Enfim, uh, mas você veja como é que o descontentamento continua nessas cidades todas. Isso daqui, meu amigo, é na Crimeia. É, fizer, jogaram tinta com as cores da bandeira ucraniana lá na Crimeia, né? Aquela coisa, a expectativa do pessoal é não deixar passar nem essas áreas de 2014, não, não tem jeito, não. A Ucrânia quer aproveitar essa guerra para retomar tudo, mas justamente como ela sabe que vai ter repercussão negativa, porque veja, se você perguntar para qualquer ucraniano, eles estão a favor disso, não, a Ucrânia tem que retomar mesmo tudo a Crimeia, Dombás, tudo. Só então que quando eles começarem a contraofensiva, que começarem a morrer muitos ucranianos, a coisa pode mudar de figura, daí talvez a importância deles de ter uma força muito grande realmente, para quando fizer esse ataque, esse ataque ser rápido o suficiente para que a pressão popular não não ceda, não acabe se tornando um problema que levando a Ucrânia a um cessar-fogo, a uma posição intermediária, né? Então, em termos de situação militar, é isso daí. Né? A gente teve ontem de informação também, na verdade, isso aqui já é de anteontem, já tem alguns dias já, que uma bateria russa disparou contra caças israelenses na Síria. A guerra na Síria é uma confusão completa. Tem pelo menos quatro facções brigando entre si, é, cada uma tem um pedaço do território, é realmente uma guerra civil absurda, muito forte lá. E uh, entre essas facções tem o pessoal de Israel que entra na Síria. Basicamente visando o pessoal do Hezbollah e de grupos terroristas que de vez em quando atacam Israel. Né? Então, assim, em tese, Israel não está participando dessa guerra na Síria, mas ele costuma fazer inclusões ali na, na área da Síria para atacar esses grupos. E até aqui a Rússia tinha tolerado esse tipo de coisa. Ela tinha tolerado porque esses grupos terroristas não estão do lado da Rússia. Né? Enfim, mas parece que teve isso teve caças israelenses que foram atingidos por defesas antiaéreas russas. Aí eles falam aqui que não dá para saber se isso aí é só um mal entendido, né? uma, uma equipe que se equivocou e acabou atirando neles, ou se realmente significa uma mudança de posição de Israel com relação à Rússia. Né? Eu acredito que não, isso aqui deve ser provavelmente apenas um fato isolado, não deve influir em nada na guerra, né? Bom, finalmente o Gerhard Schroeder, o ex-premier alemão, que entregou toda, entrou nessa onda verde de proibir petróleo, proibir tudo. Ao contrário, fechou um monte de contratos com a Rússia para fornecimento de gás para a Alemanha. Ou seja, o cara que colocou a Alemanha na posição que ela está hoje de dependência do gás e do petróleo russo, esse cara, na época que ele foi premier, depois que ele saiu da presidência, ele foi trabalhar para a empresa russa. Olha que coisa, né? Que coincidência, não é mesmo? pois é ele, ele saiu agora da empresa da Rosneft da é, empresa russa e o pessoal está querendo o pessoal tá querendo prender ele né o nego tá está forçando uma, uma, uma ação contra ele porque e faz sentido o cara certamente é um traidor né certamente traiu a Alemanha com esse movimento dele bom a Rússia está tentando contratar chips para cartões domésticos lá na China né pode ser que eles consigam pode ser que eles consigam não conseguiu ainda não tá tão buscando ainda lá na China por quê? Porque esses chips para cartão não são chips tão avançados assim. Então é uma coisa que, teoricamente, pode ter empresas na China que até fabriquem esse tipo de coisa para vender os cartões para lá. Mas pode ter certeza qualquer chip mais avançado os russos não conseguem, porque a, a, a questão da, da sanção indireta. Né? As empresas, mesmo as empresas chinesas, não querem trabalhar com as russas para evitar o risco de elas sofrerem sanções e não poderem ter chips mais avançados, né? No caso de chips para pagamento, para cartão de crédito, não vejo muito problema, não. Esses chips não são essa coisa toda de avanço tecnológico, né? E bom, <laughs> esse aqui é só engraçado, só o pessoal vive sugerindo aqui, então eu vou falar sobre isso. Aqui, ó, as novas, os novos refrigerantes lá na Rússia, né? E isso é uma coisa curiosa, né? Porque é, é, tem um relato no The Guardian também. Eu até pensei em trazer para cá, mas ia ficar muito longo. Um, um relato no The Guardian das pessoas falando que lá na Rússia a situação agora é a seguinte: você só tem poucas marcas, pouca marca para comprar, e algumas muito caras, que são as importadas, e outras muito baratas, que são as equivalentes locais. né? E aí o pessoal falando que, caramba, nunca imaginou que ia regredir ao que os pais dela contavam para ela, né? Que era na época soviética que você tinha basicamente essa mesma coisa. Você tinha as marcas locais que eram baratinhos porque é tudo controlado pelo governo, subsidiado e coisa e tal. E você tem, por outro lado, as barcas importadas, mas que são muito caras e ninguém podia comprar. Só os, os políticos lá do Politburo que conseguiam comprar, né? Realmente chega a ser patético aqui os refrigerantes russos lá. E lembra, o pessoal pode falar assim: ah, não, tá vendo aí? Eles substituíram quem precisa de Coca-Cola e coisa e tal. E é verdade, você tem o um mercado, você pode ter outras coisas. A questão toda é: a economia funciona bem quando você tem competição. Se agora só tem um refrigerante russo lá estatal, sancionado pelo Estado, pode saber que isso aí vai dar merda rapidinho. Bom, a Rússia é, certamente está sofrendo muito com as sanções, começou a fazer agora ameaças de não mandar fertilizante, não mandar semente, não mandar cereal para a Europa, e não sei o que lá, e coisa e tal. E, na verdade, eu não sei, porque muita gente, a própria Europa não tem comprado mais a maior parte das coisas da Rússia. Então, é, isso aqui só mostra mais o quanto que... Uh, uh, a Rússia está desesperada com essas sanções. Ela precisa sair disso daí, né? Ela cortou o gás para a Finlândia, o que já era esperado. Não tem nada demais. A Finlândia já sabia que é, que isso ia acontecer, já estava preparada para isso, né? Não tem nenhuma mudança nisso daqui. E finalmente a gente tem aqui uh, os BRICS que se reuniram e mais uma vez ficaram lá lambendo o saco do Putin, dizendo que não, que não é guerra, que é só uma operação especial e coisa e tal. O que esperar dos BRICS? Né? O Brasil tinha que sair desse troço o mais rápido possível. Isso aí vai naufragar com certeza e vai levar a gente para baixo. Bom, e só uma última curiosidade: uma das filhas do Putin, Katerina Tikhonova, ela mora em Munique, na Alemanha, e ela é casada com um rapaz chamado Igor Zelensky, que tem o mesmo sobrenome do presidente é, ucraniano né, Volodymyr Zelensky. Né? Embora, segundo diga, que eles não tenham nenhuma relação próxima, né? Isso acontece com muito sobrenome. Enfim, mas parece que ela tem um neto, tem uma neta, uma neta, é, o Putin tem uma neta, né? A filha dela que tem o sobrenome Zelensky, né? Caramba, é bem Putin, deve te dar dor de cabeça isso. Karma é um problema. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.